Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Caros irmãos peregrinos, sejam todos bem-vindos ao Santuário de Fátima. Queremos também saudar aqueles que rezam conosco através dos meios de comunicação social. Nesta alegria de estarmos reunidos para celebrar a Santa Eucaristia, confiemos no Senhor, peçamos a sua misericórdia e o perdão pelas nossas faltas. Confessemos nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus, nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Senhor nosso Deus, que fizestes consistir na plenitude da lei, no vosso amor e no amor ao próximo, dai-nos a graça de cumprirmos este duplo mandamento para alcançarmos a vida eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Leitura do Livro dos Provérbios. Toda a palavra de Deus é comprovada. É um escudo para quem nele se refugia. Não acrescentes nada às suas palavras, porque ele te repreenderia e passarias por mentiroso. Duas coisas vos peço, Senhor. Não me negueis antes de eu morrer. Afastai de mim a fraude e a mentira. Não me deis pobreza nem riqueza. Concedei-me apenas o alimento necessário. Porque na abundância eu poderia renegar-vos, dizendo, afinal, quem é o Senhor? E na miséria poderia roubar e assim profanar o nome do meu Deus.
Palavra do Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está
Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus chamou os 12 apóstolos e deu-lhes poder e autoridade sobre todos os demónios e para curarem todas as doenças. Depois enviou-os a proclamar o reino de Deus e a curar os enfermos. E disse-lhes: não leveis nada para o caminho, nem cajado, nem alforjes, nem pão, nem dinheiro. E não leveis duas túnicas. Quando entrardes em alguma casa, ficai nela até partir dali. Se alguns não vos receberem, ao sair dessa cidade, sacudi o pó dos vossos pés como testemunho contra eles. Os apóstolos partiram, foram de terra em terra anunciar a boa nova e realizar curas por toda a parte. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Caríssimos irmãos e irmãs, há pouco escutamos cantar o refrão do Salmo, que a palavra do Senhor é luz para o meu caminho, para o nosso caminho. E é isso que a palavra de Deus sempre quer ser luz e sabedoria para melhor seguirmos o caminho que Deus tem escolhido, preparado para nós. O Evangelho que nós acabamos de escutar fala-nos da missão de Jesus e desta missão continuada pelos seus discípulos, com a autoridade mesmo dada por ele. Mas para entendermos melhor esse evangelho, é importante percebermos um pouco do contexto histórico de Jesus. A altura em que Jesus esteve nessa terra, como nós, como seres humanos, nós podemos perceber havia também muitas enfermidades. Mas também era um contexto histórico muito difícil. Muita gente, além de ser doente, outros com outros tipos de problemas que colocavam como possessão demoníaca, os problemas sociais, o poderio do Império de Roma, tudo isso causava nas pessoas muita tristeza, muita pobreza, enfim, viviam com certeza, com muito sofrimento. E Jesus, então, começa a sua missão, que é realizada, né, por desejo de Deus, nosso Pai, também convida os seus discípulos, os 12, para ser continuadores desta missão. Envia-os. E ao enviar os seus discípulos, dando-lhes a autoridade para curar, para também libertar, para anunciar a boa nova do reino de Deus. Jesus vai orientar os seus discípulos uma coisa muito importante, que é confiar plenamente em Deus. Confiar plenamente nele. Porque envia-os com esta recomendação: não leveis nada para o caminho. Não leveis nada, a não ser aquilo mesmo que já tens. E diz o próprio texto bíblico: nem cajado, nem pão, nem alforje, nem dinheiro, nem duas túnicas. É importante poder ver isto, porque anunciar o reino de Deus é exigente, mas exige daquele que se propõe e se dispõe seguir Jesus e anunciar o seu reino, confiar na providência de Deus. Vivemos, que nós sabemos, em um mundo que cada vez mais procura seguranças nas coisas materiais. Segurança para o futuro, segurança para os filhos, é importante. Vivemos num mundo capitalista, não é? No entanto, o errado está colocar a nossa confiança nessas coisas passageiras. Mas quando nós confiamos na providência de Deus, isso sim é o verdadeiro sentido para aquele que se coloca como discípulo de Jesus. Desapegados,
para poder, com liberdade, anunciar o reino do Senhor. Depois, Jesus diz, quando entrardes em alguma casa, ficai nela para aqueles que lhe acolherem, mas aqueles que não vos receberem, sacudi até mesmo o pó das vossas sandálias. Isto quer mostrar para nós também, meus irmãos, lembrarmos que muitas vezes nós também nos decepcionamos na vida, mas também na missão. Muitas vezes nós também não somos acolhidos pelo fato de sermos cristãos ou pelo fato de ser um consagrado, um sacerdote. Às vezes temos ambientes hostis e muitas vezes, sim, sentimos-nos desânimo e queremos desistir. Mas a palavra do Senhor vem dizer para nós que de maneira alguma devemos desistir, mas procurar enfrentar todos aqueles problemas, toda essa rejeição, tudo aquilo que muitas vezes nós sentimos na vida da missão, confiando no Senhor. Sacudir até mesmo o pó das nossas sandálias quer dizer que deixemos para trás tudo aquilo que for as ofensas, tudo aquilo que for as rejeições, e continuar para frente, porque caminhamos com o Senhor e tendo consciência que a missão não é nossa, a missão é de Jesus. Nós fazemos parte desta missão, e por isso é importante termos essa consciência de que quando somos enviados, é o Senhor quem nos envia. Então, por quê? Porque a missão é dele. Como é bonito vermos a palavra do Senhor orientar os nossos caminhos para podermos, nesse mundo que muitas vezes hostiliza, sobretudo os cristãos, ter consciência de que não estamos sozinhos e que a missão que nós estamos aqui a cumprir não é nossa, mas é do Senhor. Por isso, Jesus continua orientando os seus discípulos como deve orientar-se nesta missão de anunciar o reino de Deus. E os apóstolos partiram, foram de terra em terra anunciando a boa nova e a realizar as curas por toda parte. Quando se fala da cura, nós também temos uma responsabilidade com as enfermidades do tempo de hoje. Não podemos imaginar apenas nas curas físicas, mas também as curas interiores que muitas pessoas sentem nos dias de hoje. Se no tempo de Jesus as piores enfermidades eram a lepra ou tantas outras que nós já conhecemos, nos dias de hoje temos também outras que também são muito tristes e perigosas. A depressão, por exemplo, a falta de esperança, o desânimo da vida, a tristeza, também não deixa de ser uma enfermidade, que também precisa do nosso testemunho e que também precisa da nossa ajuda, do nosso apoio. Quando nós damos uma palavra de incentivo, uma palavra de ânimo para quem está triste, desanimado, para quem está depressivo, para quem não tem esperança na vida, também é nossa missão. Porque sabemos que as enfermidades modernas também são difíceis e levam muitos à morte. Quantas pessoas não já morreram por causa das tristezas da vida, da depressão e tantas outras enfermidades? Quando não se encontra esperança, não encontra mais sentido para a vida. Por isso, os apóstolos também curavam aquelas enfermidades, mas também devemos nós procurar ajudar as pessoas a curar-se das suas enfermidades, fazendo também a nossa parte, contribuindo para que essas pessoas que têm esse tipo de problema encontrem também esperança e alegria de viver na sua vida. Outra coisa importante que escutamos nessa liturgia da palavra, quando nós escutamos a primeira leitura também, ouvimos dizer que toda a palavra de Deus é comprovada. Existe uma grande tendência, desde muito, muito tempo, de sempre querer colocar palavras à própria palavra de Deus, ou seja, acrescentar palavras à palavra de Deus, dizer coisas que a palavra de Deus não diz.
muitas vezes para obter benefício próprio, muitas vezes para conseguir algo que sempre quer. No entanto, a palavra de Deus não precisa de acréscimo. A palavra de Deus é verdade pura. Por isso diz o próprio texto, ela é um escudo para quem nela se refugia. Nós precisamos encontrar nesta palavra de Deus o nosso refúgio. Vemos que nós cantamos no refrão do Salmo, que a palavra do Senhor é luz para os nossos caminhos. E por isso, nós não devemos acrescentar nada a ela, porque já é verdade infinita. E nós só precisamos ser obedientes à palavra do Senhor e encontrar nela refúgio. Veja como o livro dos Provérbios hoje também apresenta para nós, para que nós tenhamos a sabedoria de não querer apenas pedir algo, como, por exemplo, ser rico, né? Há pessoas que pedem para ser rico, né? No entanto, a sabedoria de Deus não está nas riquezas desse mundo, ou nem mesmo na pobreza, porque, pelo fato de ser pobre, não quer dizer que é amaldiçoado por Deus. Qual é a verdadeira sabedoria que a palavra de Deus nos apresenta hoje? É aqui no diz, aqui no próprio texto. Primeiro, pedir que o Senhor afaste de nós a falsidade e a mentira. Coisas que nós sabemos, todos os dias devemos lidar com elas diante de tantas pessoas que muitas vezes encontramos. Mas também, além de pedir que nos afaste dessa falsidade, das mentiras desse mundo, é que o Senhor não me dê nem pobreza, nem riqueza. Como que eu não vou pedir nem pobreza e nem riqueza? Mas pedir apenas o essencial, que é o que diz o próprio texto, a própria palavra de Deus. O essencial para a nossa vida é o mais importante. Porque se eu tenho a riqueza demasiada, eu vou afastar o meu coração de Deus. Porque a tendência de muitos que têm muitas riquezas é achar que são donos de si próprio, autossuficientes, e afasta o seu coração de Deus. Muitos não precisam de Deus, dizem alguns, não é? Mas a tendência também para aqueles que diz aqui também ser pobre, é que pode pecar da mesma forma, de maneira que possa querer ir contra a justiça de Deus quando vai roubar. É o que diz o próprio texto. Mas o mais importante é justamente deixar-nos guiar por esta palavra, que orienta cada dia os nossos passos para que ela seja o nosso refúgio e a nossa luz, para que nós não desanimemos do caminho e, muito menos, deixemos entristecer o nosso coração, porque temos em quem confiar, o próprio Senhor. Então, o que nós pedimos na nossa oração? O que nós pedimos a Deus? Como nós utilizamos a palavra de Deus na nossa vida? Somos obedientes a ela ou não? Bonito ver. Eu te peço, Senhor, que afastes de mim a falsidade, a mentira. Mas não te peço nem a pobreza e nem a riqueza, mas apenas o necessário para viver, para comer, para sustentar minha família, para poder orientar as nossas famílias, os bens que conquistamos com o nosso trabalho, colocando sempre o Senhor em primeiro lugar na nossa vida. Isso é que é o mais importante. Por isso, anunciar o reino de Deus, que Jesus nos coloca e nos convia, nos envia como seus discípulos missionários, é justamente ter consciência de confiar nesta palavra, confiar na sua providência divina, saber que para anunciar o reino de Deus é necessário renúncias, mas é necessário também não desanimar diante do mundo hostil, mas confiar nesse Senhor que caminha conosco e que nos envia, porque a missão é dele e não nossa. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Agradecemos ao Senhor pela nossa vida, pelo dom do matrimônio. Vamos agora rezar com três casais que celebram as suas bodas, apresentando a Ele, ao Senhor nosso Deus, esses casais, para que continuem firmes, perseverantes no chamamento que o Senhor lhes fez.
Temos 3 bodas de prata. Então, damos graças a Deus por isso e vamos rezar ao Senhor para que vocês continuem firmes no compromisso que assumiram diante de Deus. Ocorrendo o aniversário da celebração do sacramento do matrimônio, em que unistes as vossas vidas com vínculo indissolúvel, desejais agora renovar diante do Senhor os compromissos que então assumistes, a fim de que esses compromissos sejam confirmados com a graça divina. Oremos ao Senhor no íntimo do nosso coração. Rezemos por esses casais, pelas suas famílias, rezemos por tantos outros que também precisam desse matrimônio e que tantos precisam também perseverar. Fortalecei, santificai, Senhor, o amor dos vossos servos, para que, entregando um ao outro estas alianças em sinal de fidelidade, progridam sempre na graça do sacramento, por Cristo nosso Senhor. O Senhor vos guarde todos os dias da vossa vida, seja o vosso conforto na tristeza e auxílio na prosperidade, e encha a vossa casa com a abundância das suas bênçãos, por Cristo nosso Senhor. Então, muitos parabéns. O santuário oferece o texto do qual Nossa Senhora pede. Esse aqui está o segredo para perseverar, não é, no matrimônio, a oração. Então, a Nossa Senhora diz para rezar o texto todos os dias. Então, se quer permanecer firme no vosso amor, na vossa família, para enfrentar as dificuldades, reze o texto que Nossa Senhora pede. Tá bem? Parabéns. Obrigado. Deus abençoe. Parabéns. Irmãos, como o Pai enviou Jesus, assim Jesus enviou seus apóstolos pelo mundo para aí tornarem presente o seu reino. Peçamos a Deus a graça de continuar a obra de Cristo, dizendo: Pai Santo, ouvi-nos. Com os novos apóstolos enviados hoje pela Igreja, para que tornem presente a obra da salvação na palavra proclamada e em cada sacramento, oremos. Pai Santo, ouvi-nos. Com os mensageiros de Jesus, que são mal recebidos e sentem a tentação de abandonar a obra começada, para que a esperança e a ajuda dos irmãos os reanimem, oremos. Pai Santo, ouvi-nos. Para que cessem as guerras nos diferentes lugares do mundo, e para que os povos, pelo entendimento e pela concórdia, alcancem a paz que Deus anuncia, oremos. Pai Santo, ouvi-nos. Com os pastores que de terra em terra anunciam o reino, sem cajado nem alforge, sem pão e sem dinheiro, para que não se apoiem em si mesmos, mas em Deus e na sua palavra, oremos. Pai Santo, ouvi-nos. Por todas as vítimas dos incêndios que assolam o nosso país e por todos aqueles que combatem este flagelo, para que, por intercessão de Nossa Senhora de Fátima, recebam a força, a consolação de Deus e a solidariedade da comunidade para refazerem as suas vidas, oremos. Pai Santo, ouvi-nos. Senhor nosso Deus, com os fiéis que são vítimas da fraude e da mentira, para que não peçam a Deus nem pobreza nem riqueza,
mas apenas o alimento necessário a cada dia, oremos. Pai Santo. Com os paroquianos que pedem a Deus que os afaste da violência e lhes dê a graça de desviarem os pés de todo o mau caminho, para que não troquem honestidade por milhões em ouro e prata, oremos. Senhor nosso Deus, que nos entregastes a missão de anunciar o Evangelho a todos os povos e de fazer o bem, ensinai-nos a realizar esse projeto na vida diária e na liturgia, por Cristo nosso Senhor. Oremos, irmãos, para comer o vosso sacrifício, seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Aceitai benignamente, Senhor, os dons da vossa Igreja, para que receba nestes santos mistérios os bens em que pela fé acredita, por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Orações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e onipotente, é verdadeiramente nosso dever e nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda parte por nosso Senhor Jesus Cristo. Unidos na caridade, celebramos a sua morte, com fé viva proclamamos a sua ressurreição, com ardente esperança aguardemos a sua vinda gloriosa. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória cantando numa só voz. O céu e a terra proclamam
Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda santidade. Santificai esses dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice de novo, vos deu graças, e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças porque nos admitistes a vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra e aqui também presente em nós, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os ministros sagrados. Souviens-toi aussi de nos frères et sœurs qui sont endormis dans l'espérance de la résurrection et de toutes les personnes qui ont quitté cette vie. Reçois-les dans ta lumière auprès de toi. Sur nous tous, enfin, nous implorons ta bonté. Permet qu'avec la Vierge Marie, la bienheureuse Mère de Dieu, Saint Joseph son époux, avec les apôtres, les saints de tous les temps, qui ont vécu dans ton amitié, nous ayons part à la vie éternelle et que nous chantions ta louange par Jésus-Christ, ton Fils bien-aimé. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, por todos os séculos dos séculos. Num só coração e numa só alma, ousamos dizer como o Senhor nos ensinou: Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo mal, Senhor, e dai o mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador.
vosso é o reino e o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos, deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não lhe os nossos pecados, mas a fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Felizes os convidados para a ceia do Senhor, eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, dizei uma palavra e serei salvo. Santos da terra, admiráveis em seu poder.
Oremos. Sustentai, Senhor, com o auxílio da vossa graça, aqueles que alimentais nos sagrados mistérios, para que os frutos de salvação que recebemos neste sacramento se manifestem em toda a nossa vida, por Cristo nosso Senhor. Faço agora a bênção dos objetos religiosos. Ai, o noblesse religiosos objetos. A hora bendiga os objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo este símbolo de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando a imagem do vosso Filho, ele que vive e reina pelo século dos séculos. Quero desejar a todos vós um bom retorno para as vossas casas, um bom almoço, saudar mais uma vez aqueles que rezam conosco através dos meios de comunicação social, de modo especial os doentes, aqueles que são idosos, vivem sozinhos, enfim, que o Senhor ilumine sempre os nossos caminhos com a sua palavra. Acolhamos, então, a nossa liturgia de hoje, que aprendemos e escutamos, para que a palavra do Senhor seja sempre a nossa fortaleza. Recebamos a bênção do Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso. Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe.